De olho. Passe bem interceptado. Que bola enfiada. Que bola, que passei esse que visão de jogo. Que passei o ataque continua. Boa. Olha, mano. Lá, o goleiro. Por aqui o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem. Thiago, é um passo grande para ganhar o jogo. Como esses homens.